que tem novidades no segmento de caminhões off-road no mercado brasileiro. O Mecânico Online acompanhou a coletiva de imprensa do lançamento do Arox 8x4, extra pesado basculante indicado para mineração, construção civil pesada e grandes obras de infraestrutura. O inédito modelo no portfólio de caminhões da Mercedes-Benz foi desenvolvido por engenheiros da marca que atuam no Brasil e dentro da realidade do nosso país. O Mercedes-Benz Arox 8x4 é um caminhão que vem revolucionar as operações fora de estrada. Estamos elevando o patamar de força e robustez a um nível ainda não alcançado por nenhuma marca no Brasil. Esse extra pesado basculante nasceu para brilhar na mineração, na construção civil pesada e em grandes obras de infraestrutura. O Arox traz em seu DNA a origem alemã, mas ele foi desenvolvido e intensamente testado pelos engenheiros da Mercedes-Benz do Brasil. Ou seja, ele nasceu em operações reais, brasileiras, atendendo cada exigência que ouvimos dos nossos clientes. Esse inédito Mercedes-Benz tem capacidade para até 58 toneladas de PBT e 150 toneladas de CMT. E o seu motor de 510 cavalos e o câmbio automatizado oferecem excelente desempenho. A nova tomada de força, com rotações mais baixas do motor, assegura menor tempo de basculamento da caçamba. E atendendo a pedidos dos clientes, acrescentamos pneus OTR, o retarder a óleo e deixamos os tanques de Arla e de combustível do mesmo lado do caminhão. Esses são diferenciais da nossa marca. O Arox 8x4 é a evolução da Mercedes-Benz do Brasil no segmento off-road. Ele será a nova referência em disponibilidade e produtividade. Ele é a tecnologia nascida da força. Com muita força e muita robustez, o modelo foi projetado para suportar situações extremas de operação, caracterizadas por topografias exigentes e rotas desafiadoras. O Mercedes-Benz Arox 8x4 vai oferecer aos clientes a maior disponibilidade e a maior produtividade por tonelada do seu segmento. Se nos 65 anos de estrada no Brasil, os nossos caminhões ganharam a fama de pau para toda obra, o Arox não só reforça, como amplia essa enorme capacidade. E o que é melhor, em qualquer terreno. Onde tem carga muito pesada para transportar, lá estará ele dando show de performance, com tecnologia, segurança e com muito conforto para os nossos motoristas. O que, aliás, não falta na cabine do Arox, que merece um destaque especial. Dentro da boleia, são 2,2 metros de largura e 1,6 metros de altura. É por isso que a grade dianteira é única no nosso portfólio, com 4 aletas e 2 spoilers laterais. E por ele ser tão alto na versão brasileira, a gente incluiu um degrau extra, flexível. Além disso, a cabina foi desenvolvida com o conceito de célula de sobrevivência, ou seja, mais segurança para o motorista. Até porque o nosso extra pesado tem alta capacidade para trafegar em terrenos super acidentados. Isso se deve aos ângulos de ataque e saída maiores e aos para-choques frontal e traseiro mais elevados em relação ao solo. Esse fantástico bruto para operações off-road passa a ser produzido e vendido aqui no Brasil e já está, inclusive, disponível no mercado e será exportado para países da América Latina e de outros mercados overseas. O Arox 8x4 é a evolução da Mercedes-Benz no segmento off-road, que era atendido até pouco tempo pelo Actros 4844 8x4 e chega para ser a nova referência no Brasil em disponibilidade e produtividade nas operações fora de estrada, como também em conforto e praticidade. Aliás, mais de 200 unidades já foram comercializadas, com as primeiras entregas previstas ainda este ano. Vamos conhecer mais detalhes mecânicos da novidade. Ninguém quer ficar com o caminhão parado, nem por um minuto. Então a gente resolveu investir pesado em robustez. Disponibilidade é palavra-chave na indústria. Afinal, caminhão parado é perda de tempo e dinheiro também. Por isso a Mercedes-Benz, a partir de agora,
passa a produzir no Brasil o Arox, um caminhão de 58 toneladas de PBT, pronto para enfrentar o trabalho pesado nas mineradoras sem parar, 24 horas por dia. Ele vem com para-choques tripartidos, cantos de aço reforçado, protetor de cárter e grade para os faróis, evitando choques, facilitando a manutenção e diminuindo o custo de reparo. Traz de série os pneus OTR fora de estrada, indicados para terrenos regulares pela sua maior aderência, tração e durabilidade. Sai também com rodas reforçadas, fitas em aço de alta resistência, com capacidade individual de carga de até 5 toneladas. A suspensão traseira utiliza o sistema de molas parabólicas tipo bug reforçadas. Já a suspensão dianteira usa um sistema de molas parabólicas independentes com 4 lâminas também reforçadas. Além disso, o sistema de direção é bastante robusto, com apenas uma bomba de alta capacidade e um cilindro auxiliar de direção reforçado. O Arox conta com degrau e corrimão de acesso à báscula, além de degrau móvel de acesso à cabina, que se desloca em dois sentidos. Vem ainda com um conjunto de 3 espelhos, o frontal, o de rampa e o de aproximação. Tem lanterna traseira em LED com aviso sonoro de marcha ré, DRL em LED com acendimento automático ao ligar o caminhão e farol de neblina. Sai de fábrica com tanque de combustível de plástico com capacidade para 400 litros, já com chave e tampa anti-sujeira. O Arox apresenta detalhes importantes, como chicotes elétricos encapados com tubo fechado, tomada de força deslocada com saída para bomba acoplada e consoles de fixação na báscula do chassi. Ainda vem com tomada de ar ciclone com alta taxa de pré-separação de poeira e escapamento horizontal, possibilitando a saída de gases pela lateral do veículo sem levantar poeira. Esse é o mais novo canal de vídeos do portal Mecânico Online. Acesse mecanicoonline.com.br e confira a matéria completa. Aproveite agora para fazer sua inscrição em nosso canal e marque o sininho para saber de todas as novidades. A Mercedes-Benz aproveita esse lançamento e amplia a oferta de serviços focados para caminhões com operações fora de estrada. Entre as novidades, a marca irá oferecer aos clientes do Arox a possibilidade de uma loja de peças in company e agregados em stand-by. Com o Mercedes-Benz Arox 8x4, estamos revolucionando nosso portfólio de caminhões, mas também de peças e serviços. Tudo para que o cliente alcance mais disponibilidade, produtividade e rentabilidade com seu caminhão. Com esse lançamento, iremos oferecer a possibilidade de uma loja de peças in company ou agregados em stand-by, além da novidade Truck Off Center. Nós vamos levar uma estrutura de peças e serviços da rede de concessionários para dentro das instalações dos nossos clientes. Isso é essencial nas operações fora de estrada. Também iremos oferecer a opção de oficina ou mecânico dedicado. Com o apoio dos óculos de realidade virtual, o especialista pode contar com consultoria online da fábrica da Mercedes-Benz. Outra facilidade é o plano de manutenção Best Basic em horas. E o nosso sistema de telemetria Fleetboard é outra ferramenta que traz benefícios aos clientes na gestão da frota e dos seus motoristas. O Arox chegará ao mercado com menor TCO e com potencial enorme de ganhos econômicos. A manutenção preventiva demandará menos tempo e menor custo. Para se ter uma ideia, o tempo de manutenção de um veículo da concorrência é 2,5 vezes maior e teremos 49% menos paradas para manutenção. Serão 22 paradas a menos que os concorrentes. O Arox, portanto, é mais um investimento com retorno garantido que a Mercedes-Benz traz para o mercado.